Esse vídeo de Zé Cadê? Na piscina tá dando a olha da piroca dando a piscina. Ela não via safada, ela quer subir. Peteta é salvar a via, mas a mana se leva pra subir. Os amigos se pegam pra salvar, vamos na via, vamos na via. O que é senta com a bunda, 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 com a bunda,